Não quer deixar brigar de você. Não, tá. Mas, gente, tem que dar um bom com isso. Quem tá da cor? Se mexe. Deixa eles dois se entenderem. Pode vir uma arma para ele. Não se filma, não se fala. Não se fala. Estes são do Paraná, são capoeiristas. São os birimoleiros. Here we go. Turn the wrist up. Beautiful. Okay, put that to a hip. Ah, yeah. So now your left leg, you can stand up with your left leg if you want so much. Just make sure you're controlling that. Não dá pra fazer live dessa luta, por quê? You can stand up with your right leg as well, and you can shimmy your down. Oh, oh, ele vai passar. You understand what I'm saying? O cara, ele vai passar. I'm gonna need you to posture, she's looking for the collar there. Mau. Here we go. Bring your knee close to your bum. Não apoia ninguém. Olha, ninguém, não vale a pena me irritar. Sei capoeirista, foram aí. Okay, Laura, now we're working on this game. So keep the arms nice and tight. I want you to pick a side. And watch the arm bar on your right arm. She's controlling that wrist. You can go day one sleep for me, so you tie your arms up and you're just gonna roll. Watch the arm bar. Laura, as she pulls for the arm bar, I want you to turn into a guard. Two is Bruno Mukulu and Heisen Meyer, followed by Henry Richard. Laura, want two arms in or two arms out? Okay, Laura, I'm going to need you to pass the guard for me now. Put pressure, lift your hips off the mat and turn the corner for me, please. Watch it. Next up on that one will be Delfina Francisco and Ledger. Standing by to go up with Greg Mantuño and Erivaldo Caramala. Vamos, Marcelo, um minuto, esporte, Marcelo! Mal, não deixa passar, não deixa passar, não deixa passar, não! Ó, Marcelo! Marcelo, gera no teu minuto, tá tudo igual, Marcelo. Tá como, mano? Vê como é que tá. Motivação do jogo, quando tá empate. Não tá como, mata uma vantagem agora, dá para os quatro. Vamos, Delfina.
Não entra aí, não entra aí. Não entra aí. Isso. Chegou a placa e vai lhe namorar. Manda pro lado, perna dela, manda pro lado. Sai, tira até a perna, tira até a perna. De repente tá pegado. Let's go. Bora, Tifa. Vai. Tifa, chuta a perna toda pra lá, chuta pra lá. Chuta, mete a mão no chão e vai pra lá, vai pra cima. Mete a mão no chão e vai lá pra cima, Tifa. Põe a perna em cima, filho. Tifa, chuta e vai lá pra cima, tua perna que tá no joelho no chão. Não. Depois, vai pra cima, não faz guarda. Levanta. Luta de pé. Vai, Fica em pé. Ei, Marti. Tá 4-4. Não, vai ter vantagem. Tá lá, tá lá. Não sei se é o fogo. Volta a fazer, Tiff. Volta a fazer, Tiff. Sobe mais a guarda. Volta a fazer isso. Não, Tiff, não tá desistindo por quê? Tiff, arrisca. Sobe! Dois. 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 Vai, Marcelo. Olha o que tem. Boa! Sobe. Obrigado.